Fala, gurizada, tranquilo? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu venho trazer para você mais um conteúdo aqui do nosso Gol Bolinha, nosso Gol Geração 2. E agora vamos começar a fazer as coisas da maneira correta. Vamos começar a fazer médias no coleta, vamos começar a fazer algumas coisas um pouquinho mais corretas aqui, melhor dizendo. E o que que a gente vai fazer? Como você sabe, eu havia feito aqui, na verdade, aquela adaptação, aquela modificação da válvula do canister, que não deu certo. Não deu certo fazer aquela ligaçãozinha direta marota lá, tentando visar utilizar o vapor de combustível diretamente no tanque. Não deu certo, na verdade, por conta do excesso de combustível, que acabou causando, né, uma mistura um pouco rica. Aí eu desfiz toda a situação. Mas agora, o que que a gente está fazendo aqui? Comecei a fazer testes, porque agora eu comprei a válvula canister original desse carro aqui. Comprei uma válvula canister original, fiz a ligação, fiz a instalação. Eu não mostrei para você, porque aqui no canal já tem vídeo mostrando sobre a válvula canister, os testes a serem feitos e tudo mais e tal. E qual que foi o motivo, né, que na verdade eu tinha tirado a válvula do canister? Um dos motivos foi que ela tem duas conexões, uma de entrada e outra de saída. E uma dessas conexões, por conta do ressecamento também do tempo, né, um carro de 25 anos, por conta desses poréns aí, ela acabou ressecando e acabou aí quebrando, né? Então, apesar de eu ter feito algumas manobras e tal, eu não achei que ficou bom, até por conta do tipo de material e tal ali que eu tinha pra fazer. Então, não ficou uma coisa bacana. Comprei uma válvula nova, nova sim, né, porque é difícil achar essa válvula nova. Praticamente eu não achei essa válvula nova, tive que comprar uma original, essa aqui usadinha. E estamos agora novamente aí com a válvula do canister. A ideia agora é, pelo menos, eu não digo que a gente vai conseguir fazer média, porque a média nesse carro aqui é algo que tá difícil, meu guri, é algo difícil por conta das modificações que a gente tem. Para você que tá chegando aqui agora, esse carro aqui é um Gol Geração 2, o motorzinho dele é o CHT, o famoso AE, né? E 1995, injeção monoponto. O que que acontece nesse carro aqui que eu disse das modificações? Esse carro aqui a gente já não faz média logo de início, porque temos uma modificação no pistão desse carro aqui. A gente colocou um pistão maior, eu coloquei um pistão maior do 1.6. Esse carro aqui deu mais ou menos 1.25, 1.2 aí, para ser mais exato aí por cálculo. Tem mais ou menos 1.2 cilindradas, 1.200 cilindradas aproximadamente. Então ele tá 1.0 espertinho. Ele não chegou a ficar 1.6, não chega a ficar 1.6 por causa da modificação completa, mas ele fica aí 1.2 aproximadamente. O problema disso é que, como é uma injeção monoponto, não tem muito o que fazer. Se você coloca o bico do APzinho 1.6, dos monoponto 1.6, ele acaba dando excesso de combustível. Não fica legal em baixa e média rotação. Em alta até que ele fica bacana, mas baixa e média rotação ele não fica bacana, principalmente em marcha lenta também. Ele fica com uma sonda aí que é para máxima potência e até um pouquinho mais aí em marcha lenta, o que gera um consumo elevado de combustível. A gente tem também comando um pouquinho maior que o original nesse carro aqui. Eu estou utilizando o comando do 1.6, e o comando do 1.6 era um pouquinho maior, levante maior, duração um pouco maior, ou seja, faixa de torque um pouco mais para cima, abertura maior das válvulas. Então, tipo, você ganha aí uns pocotozinhos a mais também. Um dos coisas erradas que tem nesse carro aqui é a taxa de compressão, que na época eu não sabia, fiz, acabei fazendo besteira, mas nós temos aí algumas manobras aí para melhorar. E nós estamos aí com um carburadorzinho para colocar nesse carro. Então, esse é um dos motivos do carro não fazer média, por conta dessas modificações e a injeção monoponto não se acertar. Uma coisa eu vou falar para você. Esse carro aqui, ó, eu tenho um condicionador de som do wideband, porque eu tinha uma full tech aqui instalada. E o que que acontece aqui, ó? Eu consigo monitorar que ele tá mantendo aí 102, ó, 103, 199, 098
de lambda é 5 pés no sapatinho. Então, nessa parte assim, ele tá bem econômico. Uma coisa assim que eu não gosto desse carro, que talvez é o que traz um consumo mais elevado para esse motor aqui, é quando você pisa fundo a injeção rápida. A injeção rápida dele tá muito ruim. Por quê? Quando você pisa em injeção rápida, ele encharca muito, ele chega a dar 0,60 de sonda. É muita coisa. Você sair de 1 para 0,60, o carro dá aquela amarrada, dá aquela segurada, às vezes ele dá aquela falhada porque encharcou, deu excesso. Então ele vem limpando. O que a injeção faz aqui? A injeção, ela acaba, quando ela vê que deu esse 0,60, ela tira o combustível. Só que a gente tá ainda com o pé no fundo, a gente tá com o pé full. Então, às vezes, a gente tá com o pé full, ela sai de 0,60 para 1,10 de lambda, 1,15 de lambda, e o carro começa, tipo, a não ter, vamos dizer assim, uma performance boa, bacana, e não é vamos dizer assim, o ideal aí para pro pé cheio. Então tem alguns percalços aí no caminho que fazem o carro não fazer média. E uma das coisas é essa injeção rápida, que tá péssima, tá ruim. Esse é um dos motivos aí de nós entrarmos com o carburador tem restauração e nós vamos entrar com carburadorzinho. Agora, a minha expectativa é pelo menos melhorar um pouco a média desse carro. Esse carro aqui, ele tá fazendo uma média aí, eu não sei porque eu tava acelerando bem, mas esse carro aqui, ele tava fazendo uma média aí de 7,5 km por litro na cidade, o que é muito pouco para esse motor aqui. Esse motor aqui, para você ter uma ideia, quando eu comprei esse carro, ele não tinha nenhuma modificação e tal, ele chegava a fazer 11 km por litro. Mas hoje é lógico, a gente tem um escapamento mais aberto, um escapamento mais direto, a gente tem todas as modificações, o carro vai beber um pouquinho mais. Mas eu esperava aí fazer, em vez de 11, aí uns 9,5, 10 km por litro, já seria muito bacana, mas não é bem assim que tá funcionando aqui, ó. Ó, pisei full, ó, é que você não consegue ver ali, ó. Eu vou ver se eu consigo te mostrar ali. Quando eu pisar, você vai ver que a sonda, ela vai para 0,60 na injeção rápida. Aí daqui a pouco ela tira combustível e vem para 1 de lambda. 1 de lambda não é legal. Mas assim, eu acho que o vapor de combustível ali, ele tá surtindo efeito, tá fazendo ali a função dele, porque pelo menos aqui no sapatinho ele tá ficando bem próximo a 1 de sonda, bem sequinho a mistura. Então talvez ele esteja fazendo efeito. Vamos ver, né, como ela tá a válvula lá. Na verdade, um dos erros meu foi não testar a válvula para ver se ela tá abrindo corretamente, até por ser uma válvula usadinha. Mas a gente pretende ter a melhor economia. Deixa eu ver se você consegue ver aqui, ó, passei o radarzinho, ó, um de sonda, ó, 0,60, o carro falhou, 0,60, ó, veio com um de sonda, ó, tá vindo com 1,05, ó. Ó, agora tá vindo tirando, ó, 93,90, e o carro começou a deslanchar. Por volta de 3.000 RPM, o carro chegou na 0,90 de lambda. Ele chegou na 0,90 de lambda, praticamente ali a sonda de maior potência ali, é onde o carro vai ter o maior rendimento. 0,89, 0,90 seria o ideal aqui para esse motor. Mas você viu, quando você enche o pé, ele encharca na injeção rápida. Ele encharca e dá 0,60 de sonda. E esse 0,60 de sonda, ele acaba dando aquela falhadinha no carro, ó. 0,60, mas ele já veio limpando, ó. Vai chegar em 3.000 RPM, ele vai chegar a 0,90 mais ou menos, ó. Chegou próximo de 0,90, ó. 0,89, 0,88, ó. 87, 86, já tá muito, muito, muito. Mas ele tá chegando aí numa sonda bacana. Aí tá chegando uma sonda aí bacaninha aí, no pé full. O problema aí é quando a gente vem na injeção rápida, né? A injeção rápida tá ficando um pouquinho complicada. Mas a gente instalou ali a solenoide no nosso carro e agora a gente pretende ter muita economia. Agora eu fiz do jeito certo. Agora, vamos dizer assim, a gente instalou corretamente aí a sonda lambda. Essa modificação com certeza vai melhorar muito o Gol Bola geração 2. E se você tá
com falta dessa peça aí também. Recomendo você instalar ela, porque com certeza vai dar diferença. Agora eu preciso começar a fazer média, eu preciso encher o tanque de combustível pra gente fazer média, pra ver quanto que vai fazer esse carro aqui. Só pra gente ter uma ideia, em 100 km aí, quanto que vai fazer de autonomia com tanque cheio aí, 100 km aí rodados aí no sapatinho, pra saber tranquilinho quanto que tá fazendo, beleza? Esse é o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Se você gostou, quer muito mais conteúdo automotivo, muito mais conteúdo de Gol Geração 2, eu te convido a clicar aqui na bolinha do lado e se inscrever no canal, que eu vou trazer muito conteúdo bacana pra você. Com certeza você vai gostar e com certeza vai te ajudar. Primeiro link, comentário fixo pra você que precisa aí também de uma solenoide aí pra tua válvula canister, tem lá pra você, e você também vai estar ajudando o canal a trazer mais conteúdo pra você. Então, primeiro link, comentário fixo, vai lá pra você dar uma força pro canal. E não esquece de se inscrever, porque isso ajuda muito a expandir essa comunidade e levar muito mais dica pra você e muito mais dica pra várias pessoas que estão precisando aí de um auxílio aí sobre Gol Bolinha de Geração 2, beleza? Então, esse foi o vídeo de hoje, enquanto lá no próximo vídeo, então. Até o próximo vídeo, falou e fui!